Sim, Karina. Deixa eu ver. Assim? Nossa, vai ficar da hora. Fica lindo. Tá, Karina. Ó, cara, sombreado, ó. É assim, né, Cláudio? Deixa eu ver, tio. Aqui tá bonito. Nossa, tá inchado esse pé, gente. Incha mesmo. Não, não ficou tão inchado assim. Tá dando dor na barriga, né? Agora que o Rodrigo tá... Nossa, tô desenhando. Tá gravando aqui. É como ver nada no jogo. Todo mundo se encosta. Era legal. O que é de ver? Ah, eu acho que não fica legal, não. Eu vi. Eu adorava fazer, mano. Então, é bom pra ficar disso aí, né, meu? É a mesma coisa da minha mãe. A minha mãe é qual menino? Você vai fazer tatuagem do meu filho? Jamais que ela coloca. É, já é pra bonequinho mesmo, pronto. Eu acho que tá da hora, mano. Aí a gente foi lá na casa da Joyce buscar ela. O que aconteceu? Tinha uma tartaruga e um peixe dentro da cara. Ele foi: que peixe é esse? O menino. Sabe o que o menino falou? Ouviu? Sabe o que o menino falou? É esse cara de baleia. O Marcelo falou que era de Joyce. A casa dela é linda? Tia, o cachorro tava lembrando, ouviu? Tava lembrando as coisinhas dele em cima da cama. E mordia. Olha, tem um negócio. Hein? Garfo no chão. Mano, que isso? Não dá pra ver essa peste, tá vendo? Dá pra ver a perna dela.
cachorro aqui. Ui. Vai estourar um bagulho. Ah, não, vamos criar cachorrinho da carinha, mas... Eu tenho minha cachorra, você vê que ela é de boa. Tem mulher lá de 4 de casa. Tem mulher que... Ei, que isso? Tem mulher que legal. Calma, ficou lindo. Calma, tô gravando. Preparado. Nossa, show, hein, carinho? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Andando pra cima. Olha esse negócio aqui, pra esse quadro aqui. A primeira vez que eu vi aqui, eu peguei que era carne. Ah, eu lembro. O quê? É, calma, tô voltando pra trás. Calma, eu ponho o papel aqui, ó. Não pode entrar, mas não adianta. Só nós que só é nós dentro aqui, né, calma? É porque a família é grande. E eu? Olha, chamou nós. Esse é pior. A mãe da agulha. Aí a agulha apareceu o brilhinho da agulha aqui na tela. Aqui também não, né? Não, o meu, dia 7 da fazer aqui também não, né? Então, não sei, vou lá, você tem que ver com o André. Eu nem sei o que eu faço no dia. O meu dia 7. O meu que vai terminar isso aqui. Eu acho que vou marcar a minha. Se tiver pra março, eu faço em março. Ele fica perto até que hora, tio? É assim, ele trabalha. E quando ele tem desenho grande, quem se deu seja, ele fecha e termina o desenho. Se você vai fazer outro. Compensa mais, Cláudio, fazer grande ou fazer um bastante assim, ó? Pequeno? Pequeno. Não, compensa mais. Karina, dá um tchauzinho para a tela. Grande, desenho grande ou assim, um monte pequeno? Karina já tem 6 tatuagens, melhor vai fazer 6. Mais 2, vai ficar com 8 tatuagens. Pequena, né? Porque grande é várias sessões, né? Fica no ritmo do carro também. Aí embaixo dói, hein? Mas a minha vou descer. Ó, o povo feio, Tchamoca. A Jennifer. Com a boca aberta. Parece que é a Tchamoca que vai fazer que ela tá mais tensa do que a Karina. Ô, Karina, dá uma R$3 aí. Eu fico montando, eu vi aquele biscoitinho. Ah, aquele lá? Aquele de polvilho lá. Nossa, uma vontade. Maquininha feia, né, para tatuagem, né? Essas maquininhas, né? Feinha, né, eu acho. Diferente, né? Cadê? Cadê do que eu só consigo fazer? A tatuagem? Eu confesso que não cadê. É. Cadeira, mãe, você não tem cadeira, cadeira, né? Sua mãe tem, será? Cadeira, não é bom fazer cadeira, não. Ela vai que quer. Vou tomar o nome verde, hein? Tá grado. Que tá grado? Porra, mata nada, tia. Não pode matar, não. Vai, ela tá com pensão. Mas não pode matar, não, tia. Vai pagar pensão. Olha, essa música é tão da hora. Se eu tenho uma filha engravida, eu faço isso. Eu não quero ver o cara, não. Não, eu quero saber o cara da pensão. Não, é eu, meu cara. Não, eu não quero nem saber da pensão. Só não quero o cara em cima. Ah, mas se ele quiser assumir? Bonito e boa, tá? O problema de assumir, meu filho, nem que é pilantra, né? Eu pego seu filho, pô, a mulher vai maltratar. É. Nunca tem a avó assim, só cuidar. Eu vou tomar também, essa. Se é minha filha, eu não tenho filha, entendeu? Fala, tá? Porque é drogada, o cara tá. Mas por lá, se é pilantra, quem só quer? Filho. Aí, papel aí, ó. Pode pegar aí, papel, vai ficar pegando, vai dar uma enxugadinha. É, ah. Ajuda a tinta, tá? Não quero que eu pegue o plástico. Não sei o que. Deixa eu fumar, deixa eu fumar, deixa eu fumar. Ui! Tirar o plástico, tirar uma enxugadinha e já para de pegar, velho. Tá ali, na altura, segura esse aqui, não fala, não, tá? Segura o mal de tardão.
Vamos começar a tortura. Não viu? Vamos começar a tortura. E aí embaixo dói. Aí embaixo dói. Quem fez a Tu vê aquele boliviano lá? Não, na subindo lá em cima, lá na última que ele foi. Tá no site aí? Tá lá, entendi aí, né? Não, aí fora, tá, ó, manda quatro, tá ficando com você, gente, compra pra ver. Eu tô filmando, tô gravando. Tá, tô sendo. Filma depois, quando você pintar. Vai lá, quer.